Olá, exploradores! Bem-vindos a mais um vídeo do canal Agenda do Explorador. E você já sabe, se ainda não é inscrito, não deixe de se inscrever aqui no canal e de acompanhar o Agenda também no Instagram. E dando continuidade às nossas explorações pelas rotas turísticas de Jundiaí, hoje eu vou mostrar para vocês dois lugares que fazem parte da rota turística da Terra Nova, que é um bairro aqui de Jundiaí. E esses dois locais são diferentes porque eles envolvem o turismo rural e o turismo ecológico, mas que mostram muito a identidade de Jundiaí, já que a gente está cercado aqui pela Serra do Japi e a gente tem a presença dessa serra, né, dessa natureza nesses locais. Então eu queria mostrar muito essa parte também da rota, né, mostrar que há uma variedade de locais para você conhecer. Então vamos lá conhecer um pouquinho da rota turística da Terra Nova. Então o primeiro lugar que a gente vai explorar é o Japi a Pé, que é um local que tem atrativos para crianças e para adultos, então é para todas as idades, em que você tem trilhas para fazer ali no terreno, e essas trilhas são feitas com agendamento e com guia. Então é um local que é uma área preservada e fica no entorno da Serra do Japi. E vale ressaltar que o Japi a Pé, a entrada dele fica em Cajamar, que é uma cidade próxima de Jundiaí. Porém, o local, o Japi a Pé, fica na rota turística de Jundiaí, porque as trilhas, né, esse passeio turístico, fica já na cidade de Jundiaí, né? O terreno é bem grande, então fica aí na divisa das duas cidades. E o Japi a Pé, então, como eu comentei com vocês, tem diversas atrações, né? Então, além das trilhas, você tem também mesa de pingue-pongue, tem ali árvores frutíferas e animais para as crianças terem esse contato. Há uma área com gramado também, que você pode levar bola, brinquedo para as crianças brincarem, andar de bicicleta. Tem quadra de basquete, quadra de vôlei, playground e também um escorrega com água para fazer a alegria da criançada. Então, essa parte, né, essa área de lazer para as crianças, ela é cortesia para aqueles que reservarem para comer no restaurante que tem lá também. Então, vale a pena você ir lá passear, fazer uma trilha e ainda aproveitar o local e já aproveitar e comer ali no restaurante, que é muito bom e vale a pena a sua visita. Então, eu vou mostrar um pouquinho para vocês de como foi a nossa visita por lá. A gente fez uma trilha, a trilha de nível 1. Então, eu vou mostrar para vocês um pouco dessa trilha e o que a gente viu por lá. Bora lá? Então esse é o início da trilha, né? Pode ver que por enquanto o caminho tá bem largo, mas mais pra frente, conforme a gente vai andando, a gente só consegue andar em fila indiana mesmo. E no terreno do Japi a Pé tem casas que são alugadas por ano. Então os locatários ali, eles têm acesso à piscina, à churrasqueira e aproveitam ali o terreno. E como eu comentei, as trilhas são feitas com guia e eles vão mostrando as plantas e as curiosidades sobre a mata também. Então no caminho você verá córregos, não adianta querer ter tênis limpo. A gente fez a trilha de nível 1 e deu para curtir muito bem o local. Timbaúba, na língua indígena, significa tronco oco. Todas elas têm o tronco oco e habitadas por formigas. Todas têm formigas no tronco. Legal. E aqui dentro ela tem uma espécie de uma espuminha. Não sei bem como é que é isso aqui. Isso aí que quando você olha a serra de cima, por exemplo, você vê as folhas que é um verde mais claro, umas manchas. É tudo embaúba. Elas não ficam numa floresta inteira, elas ficam com manchas, né, dentro da floresta. Quando você vê a Serra do Japi de cima, você vê bastante. Essa é uma das espécies de plantas que a gente viu na trilha, que é a samambaia-açu. E é uma planta que as folhas começam como um rolo e vão desenrolando. E ficam bem grandes, chegando a ramos de 2 metros.
e ficam muito bonitas e muito suntuosas. E no caminho nós fomos surpreendidos por um esquilo e também diversos tipos de cogumelos. E no meio de tanta mata preservada, é possível ver essas manchas rosadas e avermelhadas nos troncos. E quanto mais vermelhas forem essas manchas, quer dizer que mais puro está o ar no entorno da árvore. Então isso mostra a qualidade do ar nesse local. O final da trilha, então, de nível 1, é essa pequena queda d'água, que também é muito agradável para fazer uma parada e se preparar para o retorno. E nada melhor então do que uma comida no fogão a lenha no final da trilha, para repor as energias e terminar de curtir esse local super tranquilo e que vale muito a sua visita. O outro local que eu quero mostrar para vocês dessa rota turística é o Aras Terra Nova, de propriedade da Yara e do Dorival, que são casados. E o Dorival foi quem nos mostrou o dia a dia desse local, os serviços que eles oferecem, e ele conhece muito sobre essa criação. Ele tem anos de experiência e cursos relacionados a cavalos, então ele passou muitas informações interessantes, curiosidades, que eu vou dividir muitas delas com vocês. E é legal que o Aras, ele tem diversos serviços, então se você tem um cavalo e você quiser deixar ele lá, você tem um esquema de pensão, eles fazem um trabalho de doma também. E se você quiser, com uma reserva antecipada, você pode alugar um dos cavalos do Aras e fazer trilhas, aulas. Você consegue perder o medo ali de cavalgar também, eles têm esse trabalho. Então tem bastante coisa bem interessante que eu vou mostrar para vocês aqui um pouco desse local e muita coisa legal que o Dorival compartilhou com a gente. Vamos lá? A gente já está aqui há 25 anos, né? Eu já mexo há mais tempo, né? É bem antigo já. Faz 40 anos que eu mexo com cavalos. É. Então, nesse Aras nós estamos há 25 anos, fez agora em maio já, né? Então, essa é a rotina, é tratar dos bichos, é domar, redomar, a gente tira trauma, alugar, né? Cavalos, aulas lúdicas, né? O trabalho nosso é esse aí. E aí, então, tudo relacionado a cavalo vocês fazem aqui. A pessoa quer alugar, ela vem. A pessoa quer deixar o cavalo aqui, ela deixa. Ela deixa, ela quer fazer aula, ela faz. Quer vir fazer caminhada, alugar o cavalo, ela vem, aluga. Uhum. Tudo esse serviço. E as aulas, elas são fechadas como? É por aula? É um pacote? É por aula. É por aula e a minha esposa dá bastante. Semana tem de novo. Ela dá uma clínica. É uma aula assim de 3 horas que você já aprende, já sai andando. Na... É uma coisa rápida. Entendi. E aqui vocês ficam abertos todo dia? É de terça a domingo para o público. Segunda fecha, porque os cavalos trabalham muito fim de semana, então tem que descansar, né? Entendi. Então tem que. E aí, antes da pandemia, o senhor falou que tinha uma carrocinha aqui, né? Tem, e tinha o café tinha também. O café, ó, tinha o café, o carroção, né? O café vinha. Até a quinta tinha 80 reservas, era 100 e poucas pessoas, todo fim de semana. Nossa. Tinha o cavalo que ficava cortesia, né? Tinha os manobristas, cortesia do café. Nossa, que legal. É. Você acha que depois da pandemia volta? Pode ser, né? Pode ser que sim. E as coisas do café eram vocês que faziam? São parceiros? Como que funcionava? Era parceria, era uma parceria. Entendi. O café, esses dias aqui tá aumentando muito a procura, né? Depois da pandemia, o pessoal tá procurando muito o mato, né? O sítio,
casas grandes, chácaras, a turma tá comprando e vindo morar, para sair do apartamento, essas coisas, né? Sim. Principalmente por causa de muita criança, né? Então a gente tem fé que volte, que nem, tem bastante cliente hoje, né? Então a gente tem ideia do café começar a fazer pacote, porque não pode fazer muito, pequenos vendidos, né? Por reserva, porque no começo o café deu muito prejuízo. Ah. O café dava 800, 900 de prejuízo por semana. A maioria do café é tudo fresco, né? Os frios, manteiga, o pão de queijo, é tudo coisa fresca. As frutas, né? Servia, suco. Então é coisa que estragava, né? Então perdia. Tinha que doar tudo, porque conserva, né? Depois foi fazendo com igual os cavalos, que conseguiu fazer com reserva. Então daí começou a funcionar. Então a ideia é essa também, de daqui a pouco tá fazendo de novo, porque o café tá montado, né? O local é montadinho. Começar a fazer de novo assim, vendido, né? E como que é a rotina do senhor aqui? O senhor acorda, já vai ter que tratar dos cavalos? Trata tudo, que nem você viu, já tinha tratado de manhã, agora solta todos. Solta, que nem aquele que eu soltei lá embaixo, é um garanhão, então ele tem que ficar separado. Solta todos, daqui a pouco tem uma criança que vem andar, então já ficou o cavalo preso. Depois vai para, daqui a pouco passa feno, limpa água, limpa a cocheira. Rotina é essa. E vai até que horas? Ferra. Vai até umas 7 horas da noite. Nossa. É. Porque daí 4 e meia eu coloco feno, ração nas baias e começo a recolher, né? Daí tem cavalo que para curar, que tá machucado, tem cavalo para dar um remédio, tem cavalo que vem cheio de barro para lavar. E aí vocês que tratam também, quando tá machucado, é coisa tudo. Assim, vocês que tratam. E é você e sua esposa? É só eu e minha esposa. Tem uma pessoa que limpa a baia, né? De fim de semana. Então esses são os que fazem trilha? É. Esse é o cavalo mais forte que tem no mundo, né? O cavalo, ele é do deserto, né? Eles têm duas ou três vértebras a menos na coluna cervical. Então eles levantam o rabo. São diferentes. Olha só. E qual que é a raça? É puro sangue árabe. Eles têm uma capacidade pulmonar que é duas vezes maior do que os cavalos comuns. Cada cavalo tem um tipo de ração, olha. Aqueles pequenos comem um desse, os grandes comem desse, cada peso de cavalo tem um tanto de ração. Daí você que vai ver. Tem cavalo que eu tenho que dar menos, um marilinho mesmo que vai fazer aula agora é pouquinho, ele tá um pelote de gordo. É igual pessoas, né? E tem outros que você tem que dar mais. Tem que dar em mais horas, porque é que nem eu falei pra você, se você der um balde maior do que esse aqui, vai perder porque já vai passar do estômago. E o que passar fora do estômago não vai adquirir as proteínas, nada, porque já vai no intestino. O intestino do cavalo é igual o pato, ele não vai embora reto, não é igual a vaca coisa. Porque o cavalo é assim, quando você vê ele doente, cair num cavalo ou um boi, eu já socorri bastante com os amigos. Eu falei, gente, não deixa cair, porque a hora que um cavalo deitou no chão e um boi, é difícil levantar, porque eles são muito fortes, eles lutam muito. A hora que eles deitar mesmo, já tá num estado que é difícil voltar. É bem impossível. É difícil levantar de novo. Cavalo não é máquina, né? Por isso que aqui a nós não deixa mais ninguém andar sozinho. É só com monitor. Porque as pessoas querem galopar, né? Daí mata o cavalo e ele infarta, né? O cavalo, ele é bobo. Se você tocar, ele vai até morrer. E esse fica aqui sozinho, pra cá? Então, esse eu solto aqui e vou soltar mais um. Porque você tem que saber o estado de cada cavalo. Eu soltei um cavalo, ele chama Major, ele por causa das éguas ele bate nesse. Então ele fica comandando. Então esse, se soltar pra lá, ele fica magro, porque o outro quer bater nele, então ele fica o dia inteiro correndo. Ele não relaxa, tá? Tem cavalo que não pode ficar junto também. Ele quebra o outro, mata o outro de pancada. Aqui eu não tive, graças a Deus. Eu sou bem precavido, tenho experiência. Mas eu tive... Teve lugar aí de meu amigo que morreu o cavalo. Várias já vi da Neuza, uma amiga nossa.
Eles pegam de coice, eles arrebentam o osso um do outro. E se arrebentar o osso, tem que sacrificar, porque o cavalo você não consegue mobilizar ele, né? É muito bruto, você não consegue mobilizar ele para sarar, para engessar. Ele não para, né? O cavalo hoje ele dá muito problema. Nós tem o dentista, nós manda fazer dente uma vez por ano. O cara está na cocheira. Cada progresso para aprender, né? Uhum. Mas o animal ele é da natureza, não é da cocheira. Então o cavalo é assim, os dentes da frente dele crescem muito. Ele cresce muito. Daí os de trás que masca, os de trás que estouram o alimento, os da frente só masca, né? O da frente cresce, o de trás não. Então chega a ficar alto o dente da frente, o moedor de trás não consegue moer, eles começam a babar a comida, começam a emagrecer, começam a dar problema. Então geralmente uma vez por ano tem que vir o dentista e grosar. Porque o cavalo é para ficar solto. Você viu ali as graminhas baixas, eles adoram? Você viu lá que ele comendo? Então eles pegam aquela graminha e ali ele já morde pedra, areia, você entendeu? Então a natureza faz o trabalho, né? Espero então que tenham gostado desses lugares. Como vocês sabem, aqui na descrição do vídeo eu vou deixar todas as informações para vocês poderem planejar o seu passeio por eles. E como vocês puderam ver, né, há outras vertentes de turismo aqui em Jundiaí. Então vale a pena você explorar mais ainda essa cidade que tem tanta coisa a oferecer. E não deixe de ativar o sininho aqui no canal, porque eu vou lançar outros vídeos de outros locais, tanto da Roda da Terra Nova, quanto de outras rotas aqui da cidade. Então eu espero vê-los por aqui nos próximos vídeos. Não deixe de curtir aqui, compartilhar e nos vemos no próximo vídeo. Até a próxima!